noite, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Que coisa boa ter vocês aqui. Infelizmente hoje eu não consegui estar aqui às 7 horas da manhã, ocorreu um imprevisto. Muita gente ficou, professor, cadê você? Cadê você? Cadê você? Eu fiquei louco no celular também quando eu vi todas as mensagens. E eu quero agradecer a preocupação, tá tudo bem, tá? Por isso que eu estou aqui agora, ao meio-dia. Então, os meninos gentilmente me deixaram fazer aqui a live ao meio-dia, que é o horário de almoço. Então, a hora que vocês estão aí também se organizando aí na hora do almoço também. Então, é o seguinte, é um prazer estar aqui com vocês. Esse é o meu conteúdo preferido. Eu estava ansioso para ministrar ele aqui para vocês. E eu garanto para vocês que eu vou me esforçar para fazer a melhor aula da minha vida, né? Então, a gente sempre pensa assim, pelo menos eu penso sempre assim, toda e qualquer aula sempre tem que ser a melhor aula da nossa vida, pois vocês merecem o melhor. Então, isso, eu agradeço muito a preocupação, o carinho, o amor de vocês, né? Eu acho que pensar, perdemos o professor, e não, tá tudo bem, tá bom? Deixa eu mandar um beijo aí para quem está no chat, eu quero já dizer para vocês que eu quero muito contar com vocês hoje. Fiquem aí na live, já chegue dando seu like, porque isso é importantíssimo, principalmente hoje. E compartilhe para outras pessoas. Vamos fazer o seguinte aí, ó. Vamos tentar compartilhar para o máximo de pessoas. Mande aí nos seus grupos, mande para as pessoas que você gosta, para as pessoas que você não gosta, porque este é um conteúdo importantíssimo. E eu vou fazer para vocês uma aula aí bem bacana sobre ele, tirar várias dúvidas. Espero que vocês consigam aprender muito com a aula de hoje, tá bom? É o seguinte, deixa eu mandar beijo para vocês, já manda um oi aí para mim no chat, já mande seu like, já bota seu like aí, por favor, preciso do seu like aí hoje, tá? Hoje é turma das 7, para quem não conhece, a turma das 7 é uma turma aqui dos pedagógicos, em que nesta turma a gente dá aula para vocês ao vivo, e ela está com um formato diferente, porque ela abarca vários editais agora. E tanto de, seja, porque a gente está localizada, a nossa sede é em Brasília, mas agora é nacional, é Brasil, né? Então, inclusive, na turma das 7 tem muitas novidades, entre elas os editais verticalizados. Então, o Josifley já falou assim: olha, você pode falar para o pessoal que assim que tiver um edital novo, o pessoal mandar para a gente, porque se não tiver na plataforma já o edital verticalizado, nós colocaremos. Então, é uma turma que tem prazo para entrar, para começar, né? E prazo para fechar. Então, ela abre um determinado momento, depois ela fecha. No dia 31 ela fecha. Então, aí já não tem mais matrícula na turma das 7. Tá bom? E é isso. Deixa eu. Hoje é a turma das 7 ao meio-dia. Seguinte, ó. Deixa eu mandar um beijo para vocês. Um beijo para Domingas Costa. Quer ver a mágica acontecer? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Me manda um oi aí que eu tô com saudade, viu? A Tati Prates. Oi, Tati. O Jaci. Ah, Jaci, né? A Núbia, o Adelson, a Carlene, a Maria Lúcia, a Tatiane, a Genésia, o Daniel França, a Camila Araújo. Minha prova já é próximo domingo. Camila, pois esses autores estarão lá na sua prova. Quer apostar? Daniel França, Dionísia, Camila Araújo, Eugênia, quem mais? Kátia, Mariângela! Fique aí, viu, Mariângela? Já deixou seu like? A Dani Bonfim, minha querida amiga Dani Bonfim. O Rogério Santana, o Alexandre, a Cristiane, o Alan Douglas, João Pessoa na área, Lourdes Gomes, Adelson, Raquel, Lucélia, Renata, Cleidiana, quem mais? Nissinha, ixi, a gente demais, tá? Mas daqui a pouco eu volto, eu vou continuar interagindo com vocês, mas vamos direto para a nossa aula de hoje. Hoje vocês têm muito a aprender aqui comigo, tá? Primeira coisa que eu quero dizer, para quem não me conhece, eu sou o professor Fernando Souza, tá? Meu Instagram é @professorfernandosouza, daqui a pouco eu registro. Mas hoje nós vamos falar sobre três autores que sempre vão cair em questões de prova. E eu quero situar esses autores com vocês, eu quero que com muita calma vocês consigam responder os exercícios comigo e eu vou trazer um mapa sobre os principais conceitos e elementos relacionados a esses autores, que vocês vão ver que não vai mudar tanto em relação àquilo que vocês vão aprender aqui, em relação à compreensão de questões de prova. Toda e qualquer prova da área de educação terá uma questão sobre Piaget, Vygotsky ou Valon, tá? Geralmente sempre vai ter uma de Piaget e Vygotsky. Valon às vezes cai, às vezes não. Porém é importante. Por quê? Porque os três são autores interacionistas que vocês precisam saber a diferença entre eles, tá bom?
Hoje eu estou muito tranquilo, tô zen, né? Eu acho que é atividade física, tô fitness agora, tá bom? É um prazer, viu, Thaís? Seja muito bem-vinda, Thaísa, seja muito bem-vinda aqui. Ó o Alex lá do Recôncavo Baiano, olha que legal. É, faz a prova da SEAD, da Amapá? Da FGV. Elisandra, você quer que eu fiz umas questões dela? Acho que foi essa semana, acho que foi anteontem, tá? É, muito boas as questões, inclusive, tá bom? Um beijo aí pro pessoal de Araguarina, Tocantins. Olha que... Nossa, esse chat tá bonito, né? Pessoal de Araguarina, Tocantins, São Luís do Maranhão. Enfim, vamos lá? É o seguinte, vamos conversar agora sobre os autores e daqui a pouco eu volto para mandar beijo para vocês e conversar com vocês. Mas hoje eu quero fazer essa aula render muito. Então, aquilo que vocês tiverem dúvidas sobre esses autores, pode colocar no chat. Não garanto que eu vou responder todas as questões, porque... às vezes eu não vejo, então às vezes até não posso não ter a resposta, mas de antemão eu acredito que eu possa ter sim, eu vou tirar para vocês as dúvidas, tá bom? Seguinte, vamos lá. Primeiro uma introdução no abstrato. Qual é a minha maneira de ensinar esses conteúdos, né? Que são conteúdos que muita gente tem dificuldade. Primeira coisa no abstrato, ou seja, na ideia, tá? Depois de que eu disser todo esse panorama da ideia para que vocês se situem do que nós vamos falar no decorrer da aula... Eu faço o registro para vocês, inclusive eu farei o mapa. Hoje tem mapa, tá? E depois os exercícios. Aí o pessoal já fala logo para quem está entrando a primeira coisa, tá? Não vai dar tempo, professor. Sempre dá tempo. Eu garanto para vocês, sempre dá tempo. Então, confie em mim, que eu tenho certeza que hoje vocês vão aprender alguma coisinha nova. Não sei se tudo, mas vocês vão aprender alguma coisinha nova e essa é a minha missão. E nós estaremos juntos aí na turma das 7 durante muitas aulas, tá bom? Então, primeira coisa... Eu sou um professor que eu trabalho com conteúdos que são bem amplos, ou seja, são conteúdos que fazem parte da filosofia, da sociologia, da pedagogia, da história e da própria pedagogia, né? Então, um primeiro ponto que vocês precisam, que eu sempre falo e eu gosto de retomar isso, principalmente agora, eu estou numa fase de desaceleração. Por quê? Eu acho que a gente precisa iniciar do início agora mesmo. Mesmo aquelas pessoas que já estão estudando há muito tempo, a gente precisa iniciar... mas ao mesmo tempo aprofundar, né? Então, quem já está estudando há muito tempo, vai se apropriar mais ainda daqueles conteúdos. E quem ainda nunca estudou, também terá aí o seu ponto de onde começar, tá? Então, o primeiro ponto, eu gosto sempre de falar sobre que educação e sociedade é essencial para vocês, que são os autores. Educação e sociedade são os autores de uma maneira geral, certo? Esses autores vão influenciar para a gente. O que, que é educação? O que é sociedade? Qual a relação entre essas duas coisas? As tendências, vocês vão ver esses autores aparecendo em diferentes compreensões e visões de mundo sobre a função social da escola, educação, no decorrer da história. O currículo é o que precisa ser ensinado. E a depender dessa função social da escola, o currículo vai assumir alguma perspectiva deste ensino. Já o que nós vamos falar hoje, que é Piaget, Vygotsky, Vallon, está aliado a uma maneira de compreender como nós, enquanto pessoas, seres humanos, indivíduos, aprendemos e nos desenvolvemos. Então, essa é a pergunta que esses autores vão tentar ajudar a gente a responder. Então, o tempo todo, vocês vão perceber que eles vão trazer elementos de como o indivíduo aprende, a partir de quais elementos ele aprende, a partir de quais elementos ele se desenvolve, se há uma predominância do desenvolvimento biológico primeiro para depois o social, se há uma relação do social com o biológico, isso são o que a gente vai chamar de teorias da aprendizagem, bases psicológicas, psicologia do desenvolvimento, e são esses autores que vão aparecer para vocês. Então, eles vão informar tendências pedagógicas. E a gente sabe que as tendências pedagógicas, elas se dividem em dois grandes grupos, aqui se pegar o Libâneo, né? Um grupo que vai defender que a sociedade já tem os seus elementos postos e que a gente precisa mudar o indivíduo, adequando ele à sociedade, ou uma compreensão de que a educação pode funcionar enquanto instrumento de transformação para a construção de outro projeto de sociedade. E é daí que a gente vai começar a pensar quem é esse indivíduo, então seu caráter subjetivo ali, né? E esse caráter subjetivo é o que a gente vai tentar explicar a partir desses autores. O primeiro deles é o Piaget. O Piaget é um autor clássico que tem uma contribuição, gente, é isso, a primeira coisa que quem já é minha aluna há muito tempo sabe é que eu não demonizo autores. A meu ver, cada autor tem a sua contribuição dentro do seu momento histórico e da sua visão de mundo. Então a gente pode dialogar e criticar. Agora não vamos colocar como vilões ou mocinhos, né? Piaget, por exemplo, ele é um autor importantíssimo
para um conteúdo específico de vocês, vocês vão ver ele específico aí, principalmente porque é Brasil inteiro, na educação infantil. Porque o Piaget vai trazer uma contribuição da criança que não é mais um mini adulto, que era muito compreendido na visão tradicional. Ela é uma criança. Então ela passa, inclusive, por fases no seu desenvolvimento. E isso é essencial para vygotsky diferenciarem ele do Vygotsky. A principal elemento para vocês em relação a esses autores é que eles vão pegar Vygotsky e Piaget e vão colocar como se fosse a mesma coisa e você vai ter que saber diferenciar. O Piaget vai entender que para que eu possa aprender, eu preciso passar por estágios de desenvolvimento. Quais são esses estágios? Sensório-motor, pré-operatório, operatório concreto, operatório formal. Então, ele vai defender que eu preciso de uma maturação de esquemas mentais para que eu possa aprender algo. Caso contrário, eu não vou aprender. Eu estarei ali, ó, barrado em determinado estágio. Esses estágios podem sofrer variações na idade, mas os estágios não vão sofrer variações. Eles são fixos universais. Vocês precisam levar isso para a prova em relação ao Piaget. Combinado? Aí eu pergunto para você, você pergunta assim, professor, mas como o Piaget entende que a criança ou o adulto aprende? Aí ele vai trazer qual é o mecanismo de aprendizado que vai sintetizar muito o que a gente chama de construtivismo, tá? O Piaget vai dizer que a gente aprende a partir de processos de assimilação, acomodação, adaptação ou equilibração majorante. Professor, o que que isso significa? Quem é meus alunos, minhas alunas há muito tempo, sabe que eu sempre dou uns exemplos bem bacanas, por isso que essa minha aula é bem a que eu mais gosto. Por quê? O que que é assimilar, acomodar e adaptar? Olha o exemplo aqui para mim, eu vou tentar trazer um exemplo novo, tá? Vamos imaginar aqui que vocês estão num processo de construção do conhecimento. E o conhecimento deixa a gente curioso, né? A gente quer sempre aprender mais, a gente quer sempre ter novos elementos de compreensão da realidade que nos cerca. Então a gente constrói o que o Piaget vai chamar de esquemas de assimilação. Quer dizer assim, ó, isso aqui é parecido com algo que eu já conheço. Então eu explico uma informação a partir de algo que eu já conheço. Eu gosto muito de usar os exemplos clássicos de vocês, né? Tem uma aluna minha que ela um dia falou bem assim, ó, professor, eu tenho um filho, e o filho foi lá, do cavalo, Daniel França já até colocou ali, ó. O meu filho foi no zoológico, e ele viu uma ema. Quando ele viu a ema, olha o que que a criança falou para ela. Ela falou assim, ó, que tamanho de galinha? O que que a criança quer dizer com que tamanho de galinha? Ela olhou para a ema e ela viu uma galinha. Só que não é uma galinha no tamanho normal, é uma galinha maior, né? Então ele fala, que tamanho de galinha? Esse é o esquema de assimilação da criança. Por quê? É uma estrutura cognitiva disponível que ela já tem, que no contato com um outro elemento que ela viu muito parecido, por quê? Porque a galinha tem pena, a galinha tem o pezinho lá, os três pezinhos, né? Dedinhos, né? Igual a galinha. E a Emma também tem. Então ela olha para a Emma e fala assim, que tamanho de galinha? Ou seja, ela associa a Emma a uma informação que ela já tem. E a informação que ela já tem é a galinha. Esse é o esquema que a gente vai chamar de assimilação. Faça o teste com os filhos de vocês, com os sobrinhos, etc, etc. Só que a criança ou o adulto, a gente o tempo todo é questionado nas nossas certezas, certo? Quando a gente é questionado nas nossas certezas, a gente entra em desequilíbrio. Então, por exemplo, quando você pensa que você sabe de algo e alguém fala, ixi, não é assim não, viu? Você entra em desequilíbrio. Enquanto você não consegue explicar aquilo a ponto de conseguir acomodar isso na sua estrutura cognitiva, você não sossega. Esse é o processo que a gente vai chamar de processo de acomodação. Então, se a criança chega e fala assim, ó, que tamanho de galinha? A mãe fala, ô, meu filho, não é uma galinha, isso aí é uma ema. A criança entra em conflito com algo que ela já sabia. Este conflito que causa desequilíbrio é o que a gente vai chamar de acomodação. Quando a criança entende, ó, parece uma galinha, não é uma galinha, é uma ema, ela assimilou, acomodou e adaptou. Então essa é a maneira que o Piaget entende que nós construímos conhecimento. Começamos por aqui, porque esses são os pontos centrais da teoria do Piaget que sempre cai em prova. Então, ó, a Maria falando ali, ó, meu sobrinho chamou o cavalo de cachorro. Por quê? Porque o cavalo tem quatro patas, o cavalo anda da mesma maneira que um cachorro, só que não é a mesma coisa, né? Só que ele não conhece o cavalo. Então, quando ele entra em contato com esse meio, ele tenta explicar esse objeto de alguma maneira, nessa interação, né? Como ele explica? Com aquilo que ele já conhece. Então, alguém vai precisar falar para ele assim, olha, não é um cachorro, é um cavalo. O
cavalo é isso, aquilo, outro. Então ele vai entrar em desequilíbrio até que ele consiga entender. Quando ele consegue entender, é o que a gente vai chamar de acomodação, a adaptação ou equilibração majorante. Eu vou registrar tudo isso no mapinha para vocês. Então, ponto de síntese aqui sobre o Piaget. Isso é o essencial do Piaget, tá? Ponto de síntese. Para o Piaget, eu preciso me desenvolver em estágios. E cada estágio terá sua característica para compreender esse processo de maturação biológica aqui. Quais são essas características? Por exemplo, sensório motor. É aquele momento que você está tentando descobrir o mundo. Então você descobre o mundo por esquemas de ação. Você não pensa sobre o que você faz. Se uma criança no sensório motor, que é do 0 aos 2 anos, aproximadamente, pega essa garrafinha minha aqui, ó, de água, e ela pega essa garrafinha. Ela pega essa garrafinha, ela joga essa garrafinha, ela borde a garrafinha. Ela vai fazer isso por instinto aqui, ó. Ela vai, ó, pá. Ela vai por ação mesmo, né? Então você pode ver que ela joga, ela derrama, ela quebra, ela bota o dedo, enfim. Ela não consegue pensar, são esquemas de ação. E isso é uma característica do sensório motor. Ela descobre as coisas pelas percepções, pelos sentidos, tá? Segundo estágio é o que a gente vai chamar de pré-operatório. Ali ela começa a formar o seu pensamento. Mas pense que é uma criança em formação desses esquemas de pensamento. Então, o pensamento dela é rígido, não é flexível. Então, por exemplo, eu gosto sempre de dar o exemplo dos irmãos. Uma criança tem dois irmãos, parte de pai e de mãe. Aí você pergunta para ela, quantos irmãos você tem? Ela fala, eu tenho dois irmãos. Aí você reverte a pergunta para ela, quantos irmãos tem os seus irmãos? Ela fala, nenhum. Por quê? Porque o pensamento dela só consegue pensar sobre o seu ponto de vista. É o que a gente chama de pensamento rígido, irreversível, e que a criança, neste período, ela desenvolve o egocentrismo. É o pré-operatório. O operatório concreto é quando a gente começa a pensar pelo concreto, pelo que é real. Então, você fala assim, ó, eu estou furiosa, vou virar um monstro aqui. A criança acha que realmente você vai virar um monstro. Ela acha que é o que eu sempre brinco com vocês quando eu era criança, que a minha irmã falava assim, Fernandinho, pode tirar o seu cavalinho da chuva. Eu já imaginava o bichinho lá na chuva, sofrendo, pegando uma gripe, eu sendo cruel, deixando ele na chuva, né? Por quê? Porque eu não entendia que aquilo era desista dessa ideia, porque eu só pensava pelo concreto. Experimente fazer isso com a criança. Se você colocar para ela uma situação figurada, até uma criança autista, por exemplo, uma situação figurada, ela não vai entender assim. Ela vai entender no sentido literal, que é o que a gente vai chamar do operatório concreto do Piaget. Quando ela vai começar a pensar da maneira que eu estou explicando aqui para vocês, ó, pelo abstrato, que é uma conquista muito difícil. Enquanto eu estou só explicando para você, às vezes você não entende. Mas quando eu registro no slide aqui, aí você começa a entender, porque você precisa do concreto, né? Pensar por abstração é um desafio que a gente adquire a partir do último estágio de desenvolvimento, que é o que ele vai chamar de operatório formal. Seria justamente você compreender as coisas no plano aqui das ideias. O nome disso é operatório formal. Então, isso é Piaget. Para aprender, eu preciso me desenvolver. Eu preciso me desenvolver a partir de estágios de desenvolvimento, que são a maturação biológica, e eu aprendo a partir de um mecanismo chamado assimilar, acomodar, adaptar. Assimilar me deixa em equilíbrio, acomodar me deixa em desequilíbrio, e adaptar é quando eu entro em equilíbrio novamente e aquilo vira um esquema de assimilação, e isso vai sendo construído no decorrer de toda a vida, né? A Jamile, eu falei pro meu sobrinho que ele me deixou quebrado, ele disse que não, que eu estava toda inteira. Exatamente. Olha como isso é interessante, é o mundo de Bob, é isso mesmo. Olha como isso é interessante. Você vai jogar o Piaget fora? Gente, isso aí ainda é real. Só que nós não vamos utilizar o Piaget hoje para compreender a aprendizagem. Porque a aprendizagem hoje, ela se dá a partir principalmente dos elementos culturais. E é aí que entra o Vygotsky. Pro Piaget, a síntese é, primeiro eu me desenvolvo. Só depois eu aprendo. Existe essa condição, primeiro biológica, para depois eu aprender. Agora o Vygotsky muda a figura. O Vygotsky inverte. Então ele vai falar o seguinte, olha, quanto mais situações eu coloco uma criança para aprender, mais ela vai se desenvolver, inclusive, no seu biológico. Então a aprendizagem, ela impulsiona o desenvolvimento. Como que o Vygotsky vai defender isso? A partir do que ele vai chamar de mediação. Eu sou o professor, certo? Eu estou fazendo mediações com vocês aqui para que vocês avancem no máximo
do desenvolvimento de vocês, seja ele psicológico ou físico, né? Digamos assim. Então, esse desenvolvimento se dá a partir das mediações, e essas mediações são culturais, são mediações com a cultura. Então, ele vai falar assim, ó, o indivíduo, quanto mais mediações culturais ele fizer parte, mais ele vai se desenvolver no seu biológico. Ele vai desenvolver funções que os animais não têm. São funções psicológicas superiores. O que significa isso? A nossa capacidade de pensar sobre as coisas e pegar esse pensamento e transpor para a nossa realidade prática. Professor, me dê um exemplo do Vygotsky. Vamos pensar uma criança com deficiência. E o Vygotsky, ele cai muito... aliado principalmente à questão da inclusão, tá? Inclusive, se você for fazer uma redação sobre inclusão, posso citar o Vygotsky, professor? Pode. Por quê? Porque pensa uma pessoa com deficiência na visão do Piaget. Se você pensar uma pessoa com deficiência na visão do Piaget, você entende assim, olha, essa pessoa, ela já tem um impedimento, uma limitação que é biológica, certo? Então, logicamente, eu não consigo avançar tanto com ela, né? Porque ela já vai ter alguma limitação biológica ali. E o Piaget é um biólogo, tá, gente? O Vygotsky vai falar que não. Quanto mais mediações eu coloco para uma pessoa com deficiência para aprender, mais ela se desenvolve. E ela vai aprender principalmente por meio das interações sociais. Então, quando você coloca uma pessoa com deficiência na escola, mais do que o conteúdo, é importantíssimo que ela interaja com outras pessoas para que ela se aproprie dos elementos da cultura que é humana. Se você segrega uma pessoa com deficiência, deixa ela lá só para conviver junto dos seus, ela deixa de ser desafiada a aprender mais e a se desenvolver mais. E é isso que o Vygotsky vai chamar de zonas de desenvolvimento. Olha que legal. Ó, o que que significa zonas de desenvolvimento, professor? Daqui a pouco eu vou trazer os mapas, tá? Fiquem tranquilos, sempre dá tempo. O que que são as zonas de desenvolvimento? As zonas de desenvolvimento são três para o Vygotsky. Vocês lembram delas? Zona de desenvolvimento real, zona de desenvolvimento potencial e a ponte entre essas duas coisas, que é a zona de desenvolvimento proximal. Zona de desenvolvimento real é o quê, professor? Vamos supor, nós estamos num processo de start aqui, né? Digamos assim. Esse processo de start, a gente está recomeçando muita coisa. Como a gente já passou por um processo longo aí de estudos, provavelmente você já tem muitos elementos na sua zona de desenvolvimento real. O que que significa isso, professor? São questões que você bate o olho, você não precisa de mim para te explicar. Você já sabe que ela está certa ou que ela está errada, porque isso já está constituído na sua estrutura cognitiva. Então, você já sabe. Se você já sabe, você consegue fazer sozinho. Isso é zona de desenvolvimento real. Aquilo que eu já sei e por eu já saber, eu consigo fazer sozinho. Zona de desenvolvimento potencial é aquilo que você faz desafiado por outras pessoas. Então, é aquilo que você pode aprender com outro, seja alguém mais velho, seja alguém mais novo, desafiado neste processo. Zona de desenvolvimento proximal é a ponte entre o que você já sabe e tudo o que você pode aprender a partir de processos de mediação, que geralmente são intencionais e que nós, professores, realizamos na escola. Isso são as zonas de desenvolvimento para o Vygotsky. O Vygotsky, então, quais são os conceitos centrais dele até aqui que a gente já viu? Ó, processo de mediação com a cultura humana, pela interação social, quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. Tenho as zonas de desenvolvimento real, que eu faço sozinho, potencial, tudo que eu posso aprender, e proximal, que é a ponte entre essas duas coisas, onde eu faço processos de mediação. Além disso, ele vai falar assim, ó, a escola é essencial, porque por ocorrer esses processos de mediação, de apropriação de tudo aquilo que a humanidade produziu, que são os conteúdos culturais, científicos, eu me desenvolvo nas minhas funções psicológicas superiores. Funções psicológicas superiores são diferentes de funções psicológicas elementares. Os animais, eles têm instintos. Eu sempre gosto de pensar assim, você está fofocando. Todo mundo gosta de uma fofoca, né? O que que aconteceu com o professorinho? Todo mundo gosta de uma fofoca, certo? Só que você está fofocando na sua casa, aí você está cozinhando. Está na hora do almoço, inclusive, né? Aí você coloca a mão na panela quente. O que que você vai fazer automaticamente? Tirar a sua mão, porque você não vai ficar lá sofrendo, né? Você tira a mão, isso é instintivo, isso é elementar. Um cachorro faria a mesma coisa, qualquer outro animal faria a mesma coisa. Tiraria, porque é elementar. Agora, pensar sobre essa ação
Só quem consegue fazer é o ser humano. Eu acho muito legal quando vocês começam a mandar para mim os exemplos cotidianos, né? Aí esses dias alguém mandou para mim de novo a casa do João de Barro, que é o João de Barro, que eu chamo de João de Barro seu barriga, que ele tem vários andares na casinha dele, assim, ó, vários andares. Por quê? Porque ele pensou, ah, não, hoje eu tô totalmente entediado, amanhã eu vou fazer uma casa de 10 andares? Não, ele vai fazendo isso por instinto, gente. Agora, o ser humano não. O ser humano consegue pensar sobre algo e transformar esse algo, tá? É, essas funções têm ligação, sim, viu, Cláudia? Com a plasticidade cerebral, né? Ou seja, por exemplo, uma abelha, ela sempre vai construir a mesma colmeia, mas ela nunca vai pensar, tá sobrando mel nessa colmeia. Eu vou ali fazer uma vendinha de mel. Não, só quem consegue fazer isso é o ser humano. Porque os animais, eles não têm funções psicológicas superiores, só os seres humanos têm. Porém, essas funções, elas não são dadas. Eu não vou nascer com essas funções. Elas serão adquiridas a partir da mediação, da interação social com os elementos da cultura. Tá aí os principais conceitos do Vygotsky. Tranquilo até aqui? Daqui a pouco eu vou fazer a diferenciação nos mapas para vocês, tá bom? Agora vem pro Valon, tá? Falamos do Vygotsky. Falamos do Piaget, primeiro eu me desenvolvo, depois eu aprendo. Falamos do Vygotsky, quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. E agora nós vamos falar do Valon. Professor, fico triste porque o Valon é muito injustiçado, eu também acho. Eu acho ele um divo injustiçado. Por quê? Porque o Valon vai falar o seguinte, ele vai avançar em muitos sentidos também, ele é um autor muito bom para a gente compreender a pessoa completa. Eu não sou só motor, ou seja, eu não sou só corpo. Eu sou também mente, mas eu também sou coração, né, gente? Aí eu sempre falo para vocês, olha, sempre você precisa entender que você é corpo, mente e coração. Você é uma pessoa completa. Isso é o Valon. Ele vai dizer que nós temos três campos funcionais que interagem dialeticamente, que é o motor, o cognitivo, o afetivo. Professor, eu ouvi dizer que o Valon tem estágio de desenvolvimento. Isso é verdade? É verdade. Porém, qual a diferença do Valon em relação ao Piaget? Os estágios do Valon, eles serão intercalados e eles não serão rígidos, fixos, universais. Eles serão dialéticos. E eles vão intercalar entre duas dimensões centrais, que é o afetivo, o cognitivo. Afetivo, cognitivo, afetivo. Piaget tem quatro estágios, lembra? Valon tem cinco. Impulsivo emocional, sensório motor projetivo, personalismo, categorial e adolescência. Impulsivo emocional, eu sou dependente. Então ele é afetivo que vai predominar. Sensório motor projetivo, eu estou totalmente ali tentando descobrir o mundo, explorar o mundo. Então o que vai predominar é o cognitivo. Isso, inclusive, está nas questões de vocês aí. O personalismo é a afetividade pura, porque eu estou construindo a minha personalidade, né? O categorial é cognitivo, eu estou tentando estabelecer esquemas lógicos. E adolescência, se você não tem afetividade, você não consegue entender, tá? Selma, vamos aprender esses estágios hoje, tá bom? Gente, a síntese é essa, tá? Outro ponto de síntese. Piaget, Vygotsky e Valon têm um ponto em comum. Os três são interacionistas, ou seja, existe uma interação entre biológico e o meio. Outro ponto em comum entre os três. Os três vão defender a importância do fator humano no ambiente, tá? Só que influências distintas. Piaget, primeiro eu me desenvolvo, depois eu aprendo. Primeiro o biológico, depois o meio. Vygotsky e Valon estão sustentados em uma teoria mais abrangente, que é o materialismo histórico dialético. Então eles vão trazer a caráter da materialidade, daquilo que é real, da que é concreto, do poder do ser humano em modificar e transformar a sua história. E a dialética, que quer dizer que as coisas não são rígidas e fixas, como é, por exemplo, o estado estruturalista e etapista do Piaget. É dialético. Então é aí que vem essa ruptura, por exemplo, do Valon, do AKK, tá? Se falar que o Piaget é de base dialética, no que diz respeito ao materialismo histórico dialético, tá errado. Tem dialética no Piaget? Tem, no processo de assimilação, acomodação e adaptação. Mas materialismo histórico dialético só é Vygotsky e Valon. Fechou aqui? Sintetizei, né? Um grande podcast aí para vocês, mas com exemplos básicos. E agora eu vou registrar tudo isso a partir dos exercícios. Combinado? Então, espero que vocês fiquem aí comigo. Eu preciso saber se vocês entenderam essa síntese inicial.
Eu sei que são muitas informações, mas minhas aulas são assim mesmo, tá? Mas sempre dá certo no final, confia em mim, tá bom? Então, agora nós vamos fazer isso registrado no mapa e nós vamos responder os exercícios junto com vocês. Eu vou fazer o seguinte, para dar uma quebrada, eu vou voltar para os exercícios, vou para os exercícios e vou explicando os exercícios e depois faço um grande mapa de síntese com vocês. Meu Jesus, como eu sofro com esses três. Marciária, você confia em mim? Se você confiar em mim, eu te garanto que você vai ficar craque, porque o pessoal não mais tá errando isso aqui não, tá? Eles estão acertando. Se Deus quiser, você vai acertar também, tá bom? E é um prazer, eu não sei quem tá aí a primeira vez, é um prazer contar com vocês aqui na turma das 7, hoje é o meio-dia, tá bom? Gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês já botaram o like? Eu tô chateado aqui, porque eu tava falando demais, e eu olhei o like aqui, só tem 52 likes e um monte de pessoas assistindo. Cara, por favor, mande aí pro seu coleguinha, sua coleguinha, e deixe seu like aí pra mim, que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Aline, vou trazer o Valon para você, tá bom? Tem chance de cair como coordenador pedagógico para a Bahia? Tem. Se tem autores que vão cair em qualquer prova de vocês, são Vigodes, Piaget e Valon, tá? Valon com menos frequência, agora Piaget e Vigodes, que é clássico. Sempre vão cair. Combinado? Seguinte, vamos lá para os exercícios, que aí eu vou trazendo para vocês nos exercícios, depois eu faço um mapa no final para que a gente possa sintetizar. Combinado? Não me deixe sair daqui sem o mapa. Mas eu vou para o exercício para tirar as dúvidas a partir dos exercícios para vocês. Pois é, aqui para mim apareceu só com 52 likes. Vou até perguntar para minha mãe, porque minha mãe com certeza está fiscalizando lá a dona Lia, tá? Valon, não há aprendizado sem afetividade. Muito bom, muito bom, muito bom. A Ivoneide falou assim, preciso muito aprender essas teorias. Ivoneide, para ser sincero, precisa mesmo, tá? Você não pode ir para uma prova na área de educação sem saber esses autores, porque eles vão cair, seja numa questão, numa outra questão, enfim, tá? Eles vão cair. Mas eu garanto para vocês que nós vamos aprender juntos, tá bom? Vamos embora? Seguinte, tá aqui o meu Instagram para vocês. Caso você ainda não me conheça, arroba professor Fernando Souza, tá? Esse é o meu Instagram, arroba professor Fernando Souza. Agora vamos responder os exercícios que a gente vai fazer um mapinha aqui, ó, bonitinho para vocês. Vai aprender sim, viu, Letícia? É, tenho conseguido acertar muitas questões pelo Aqui Aprendi Contigo. Olha que coisa boa, Valdeir Carlos. Eu fiquei sabendo que a gente vai se encontrar no Revisaço da Bahia, né? Olha que coisa boa. Vamos martigar esse negócio aqui. Seguinte, vamos para a primeira questão? O que, que vocês marcaram aí? Agora eu quero a interação de vocês, tá? É, Vygotsky, um autor que merece destaque pela construção de uma nova compreensão dos processos de aprendizagem, trouxe o conceito de zonas de desenvolvimento proximal. Então, isso aqui, ó, falou de zonas de desenvolvimento proximal, vocês vão lembrar de quem? Do Vygotsky, tá? Do Vygotsky. Então, falou de zonas de desenvolvimento proximal, do Vygotsky. Um conceito central na psicologia sociocultural, e isso também é uma importância para vocês, ou sociohistórica. Por quê? Sócio-interacionismo sociocultural geralmente é o Vygotsky. Sócio-histórica, geralmente é o Vygotsky. Construtivismo sozinho, geralmente é o Piaget. Ó, Rosilene, olha que honra. Esse professor é muito top, Montes Claros, Minas Gerais. Rosilene, eu sou dessa área, você acredita? Eu sou mineiro. Eu sou do Vale do Jequitinhonha, que é muito próximo de Montes Claros. A minha cidade fica no interior de Minas Gerais. É município de Leme do Prado, povoado chamado Acauã, perto de Diamantina, tá? Olha aí, ó. Eu sou dessa área aí, viu? Um beijo pro povo de Minas. E eu já vi que o pessoal já está acertando ali, ó. Olha que interessante. Então, a ZDP é fundamentalmente descrita como... Olha que interessante. Lembra do que eu falei para vocês, ó? Aqui, quando fala distância, a gente está falando daquilo que eu mencionei para vocês, da ponte. É a ponte, ou seja, a distância entre o nível de desenvolvimento real. O que é a zona de desenvolvimento real que eu falei para vocês? É aquilo que a criança, o adulto já sabe... E aquilo que eu já sei, eu não preciso de ajuda. Eu faço sozinho. Tá? Determinado pela capacidade de resolver tarefas autonomamente. Ou seja, sozinho. É isso que ela quer dizer. Tá? E o nível de desenvolvimento potencial. Por quê? O potencial é tudo que você pode aprender. E tudo que você pode aprender com ajuda. Gente, se tem uma coisa que sempre cai em prova, e essa questão é de prova, tá? Você pode pegar ela como uma síntese.
tá? Que é a zona de desenvolvimento proximal. A zona de desenvolvimento proximal nada mais é do que a distância entre o nível de desenvolvimento real, determinado pela capacidade de resolver tarefas autonomamente, e o nível de desenvolvimento potencial, determinado por desempenhos possíveis a partir da mediação de outros, que é o que ela pode aprender. Então, a zona de desenvolvimento proximal. É, olha aí, ó, tá vendo, Elisandra? Não me deixando mentir. Essa questão é da FGV, ela é nova. E que bom que você acertou, viu, Elisandra? E ela é clássica, tá, gente? Essa questão é clássica. O que que é zona de desenvolvimento real? O que é zona de desenvolvimento potencial? Inclusive, o Vygotsky é dialético. Então, nas questões de prova, muitas vezes vocês vão ver uma proximidade muito grande com a zona de desenvolvimento proximal com a potencial, tá? E é natural, tá bom? Será que cai esses para o professor da área de português? Jane, cai porque é geral, tá? Eles vão compreender a maneira de se entender a aprendizagem. Inclusive da língua portuguesa, porque a língua portuguesa envolve os elementos da linguagem, né? E a linguagem, quem vai falar muito de linguagem, a significação, a decodificação também, é o Vygotsky. Então, com certeza, principalmente o Vygotsky cai também para a língua portuguesa, tá? Mas vamos lá. Então, a questão número 1, vocês já acertaram. E a resposta certa, de fato, é a letra A, tá bom? Bora para a próxima, que também é sobre isso, viu? Para Vygotsky, é questão 58 agora. Tá aí no materialzinho de vocês, né? Quero saber se vocês deixaram o seu like. Não deixe o seu like para lá, não. Bota o seu like aí para mim, por favorzinho, tá? É, vamos lá. Para Vygotsky, a cultura é responsável por fornecer ao indivíduo o universo de significados, ou seja, representações da realidade. As funções mentais superiores, olha aí, ó, já está falando de um conceito que é típico do Vygotsky. Professor, se aparecer, ele foi mesmo, viu, Kelly? Tem muitas contribuições. O Vygotsky, ele morreu cedo, viu, gente? Se ele tivesse morrido tarde, rapaz, a gente teria muita coisa para estudar sobre ele, porque ele foi um cara revolucionário. Professor, se aparecer zona de desenvolvimento proximal, potencial real para o Piaget, tá errado? Tá. Professor, se aparecer funções psicológicas superiores para o Piaget, tá errado? Tá. Se aparecer assimilação, acomodação e adaptação para o Vygotsky, tá errado? Tá. Conceitos desses não se misturam. O conceito de um é um, o conceito de outro é outro, e eles vão misturar para vocês. Então você já sabe que está errado, tá? Vamos lá. Para Vygotsky, a cultura. Então, o Vygotsky, ele tem um forte vazão para os elementos culturais, tá? É responsável por fornecer ao indivíduo o universo de significados, representações. Opa, Jeane é de Araçuaí, eu sou do município de Leme do Prado, viu, Jeane? Acauã, povoado, tá? É, as funções mentais superiores baseiam-se na operação com sistemas simbólicos e são construídas de fora para dentro. Olha que como isso é importante. De fora para dentro quer dizer que é do social para o biológico. Isso é importantíssimo, tá? Porque para o Piaget, por exemplo, é de dentro para fora, não é de fora para dentro. Primeiro eu me desenvolvo, né? Num processo de internalização. Quanto à linguagem, é um sistema simbólico fundamental na mediação entre sujeito e objeto. Olha aqui o que eu falei para vocês da linguagem agorinha. E tem suas duas funções básicas. Quais são as funções básicas aqui em relação ao pensamento do Vygotsky? Inclusive, vocês já acertaram. Cheiro para o Pernambuco, Patrícia. Letra B, interação social e pensamento generalizante. Daqui a pouco, lá no esquema, no mapinha, viu, Tatiane Benício? Eu vou colocar esse esquema para vocês. Vocês vão perceber que existem palavras que são muito características desses autores. Não que sempre vocês vão usar isso, que vocês sabem que eu não gosto do sempre, né? O sempre sempre depende de um contexto. Mas geralmente, falou de construção do conhecimento, que seria o construtivismo, Piaget. Falou de interação social, Vygotsky. Falou de afetividade, Vallon. São pontos centrais destes autores. Acho que tem até uma questão aí que fala disso para vocês, tá? E olha que interessante. Aqui está falando sobre as funções básicas. O que que são essas funções básicas? Justamente a letra B, a interação social e o pensamento generalizante. O que que é um pensamento generalizante, professor? É o que a gente vai chamar o seguinte:
de funções do aspecto interpsíquico, que seria o aspecto social, para o intrapsíquico, que é a maneira como eu significo esses elementos sociais. Então, isso que é pensamento generalizante. A partir da interação social, eu vou significar aquelas mediações de alguma forma no meu individual. O que eu quero que vocês entendam? Nós não somos, gente, seres só individuais. Nós somos seres sociais. E para o Vygotsky, você nunca é você sozinho e sozinho. Você é sempre você situado em um contexto histórico, social, cultural, econômico e com as mediações as quais você faz parte. Então, quando você está num ambiente rico em mediações, logicamente você vai aprender mais. Se você estiver num ambiente pobre de mediações, logicamente você vai ter mais dificuldade a aprender determinadas coisas dentro desses elementos culturais, tá? E é isso que o pensamento do Vygotsky está falando. Deu para entender até aqui? Vocês estão conseguindo me acompanhar? Eu tô indo de forma bem tranquila e leve, tá? Mas eu acredito que tá dando para acompanhar, né? Se não tiver, fala que eu volto. Combinado? Ô, Elenildes, eu trouxe aqui 3 livros. No final eu indico para vocês, tá? Caso quem queira aprofundar mais sobre esses assuntos, tá bom? Vamos lá. Resposta aí, então, letra B. Essa questão aqui, ó, principalmente, que eu sei que tem muita gente da turma das 7 que vai fazer concurso de Lusiânia. Com a Banca Aroeira, se não me engano, né? É Aroeira mesmo. E essa questão é da Banca Aroeira, e ela não é fácil, tá? Mas ela é legal, e dá para vocês responderem. Qual resposta que vocês marcariam nessa questão? Olha que interessante aqui, ó. Para Vygotsky, aí tem um ano aqui, né, em relação ao Vygotsky. Para Vygotsky, cadê? As seguintes asserções e a relação proposta entre elas, né? Analisar de acordo com Vygotsky aí. Para Vygotsky, numa perspectiva sócio-interacionista, então o Vygotsky não é construtivista, o Vygotsky é sócio-interacionista, certo? Ou seja, uma aprendizagem que se dá a partir do social. Isso aqui é da Banca Aroeira, do último concurso de temporário que eles fizeram em Lusiânia, tá? Viu, Larissa? Apesar de diferentes indivíduos apresentarem o mesmo nível de desenvolvimento real, o desenvolvimento potencial de cada um deles pode diferenciar sensivelmente. Ou seja, ó, as mediações vão influenciar nos níveis de desenvolvimento que a gente vai chamar de nível de desenvolvimento potencial, né? Então, logicamente, o item aqui está, ó, certinho. Essa distância... Por quê, né? Aí vem o porquê. Por quê? Essa distância corresponde à zona de desenvolvimento proximal, ou seja, a distância... Olha que, de novo, é uma questão de um outro concurso, de uma outra prova, e está trazendo o mesmo conceito que a gente viu na questão anterior. Vocês estão vendo isso? Que se dá entre o nível de desenvolvimento real, que se costuma determinar através da solução independentemente... Você lembra que lá que era autonomamente? Lembra? de problemas, e o nível de desenvolvimento potencial, determinado através da solução de problemas sobre a orientação de um adulto ou colaboração com companheiros mais capazes. As duas assertivas estão verdadeiras. E a primeira complementa a segunda. Olha como isso é interessante. Agora vamos ver as assertivas aqui. A respeito dessas asserções, assinale a alternativa correta. Para quem for fazer Lusiânia, se ligue, tá? As questões da Banca Aroeira, elas são boas e elas não são fáceis. Não subestime a banca porque é prefeitura, tá? Tem muitas bancas de prefeitura que dão show em bancas que fazem para concurso de Estado, viu? Então, essa questão, por exemplo, ela é difícil. Olha aqui, qual a resposta certa? Letra A. As asserções 1 e 2 são proposições verdadeiras. E a segunda é uma justificativa da primeira. Por quê? Porque a segunda, ela complementa, gente. Olha aqui, ó. A primeira, para Vygotsky, numa perspectiva sócio-interacionista, apesar de diferentes indivíduos apresentarem o mesmo nível de desenvolvimento real, isso é verdade, que é aquilo que você faz sozinho, né? Então, você não precisa da ajuda de outras pessoas. Apesar da gente ter esses mesmos níveis de desenvolvimento real, o desenvolvimento potencial de cada um deles pode se diferenciar sensivelmente, porque vai depender das mediações o qual nós seremos submetidos, né? Essa distância, então, corresponde à zona de desenvolvimento proximal, ou seja, a distância entre o que você... Ó, o que é essa distância? Entre o que você já sabe
e tudo que você pode aprender. Então, uma complementa a outra, tá vendo? Essa distância corresponde à zona de desenvolvimento proximal, ou seja, a distância que se dá entre o nível de desenvolvimento real, que se costuma determinar através da solução independentemente de problemas, e o nível de desenvolvimento potencial, determinado através da solução de problemas sobre a orientação de um adulto ou colaboração com companheiros mais capazes. Resposta certíssima. Então, o gabarito correto, letra A. Para quem for fazer Lusiânia, não comece a subestimar a banca não, porque você já vai estar errando, tá? Porque a banca é boa. A banca Aroeira tem questões muito boas e muito bem contextualizadas, tá? É, e esse tipo de questão não é comum com o pessoal, principalmente do DF, porque o pessoal do DF não tem costume, né? O Valdeir Carlos até falou, sim, a ADM ETEC gosta muito desse tipo de questões, isso é verdade, tá? Gente, ponto de síntese aqui, conseguiram entender mais ou menos? Então vocês viram que tem duas questões aí falando especificamente sobre um conceito central do Vygotsky, que são as zonas de desenvolvimento. Real, já sabe, potencial, tudo que pode aprender com a ajuda de alguém mais capaz ou de um adulto. E aproximar, que é a ponte entre o que você já sabe e tudo que você pode chegar a partir de diferentes processos de mediação para que você alcance esse desenvolvimento. Combinado? Então, oh, que coisa boa, Amélia. Muito feliz, viu? Muito feliz pelo carinho, tá? Vocês são muito carinhosos e carinhosos sempre. Vamos lá? Tô muito feliz, gente. Que bom. É, tô vendo vocês muito tranquilas e tranquilos no chat, tá? E caso tenham dúvidas, pode falar, porque hoje eu tô aqui, ó, zen, tá bom? Vamos lá pra próxima? É, para a teoria piagetiana, quando uma pessoa entra em contato com um novo conhecimento, olha aqui, ó, de novo, que esteja dentro de seu nível de desenvolvimento, ocorre, ocorre um desequilíbrio e surge a necessidade de se adaptar ao novo para que a pessoa possa voltar ao equilíbrio. Olha, só por esse enunciado, você já sabe que aqui ele está falando daquele processo central do Piaget, né? Que processo central é esse, professor? O processo de assimilar, que é o equilíbrio, né? O acomodar, que é quando você entra em questionamento com uma nova informação, e a junção dessas duas coisas, que é o adaptar, ou a equilibração majorante. Aí, essa questão também, ela é capciosa, tá? E essa questão é de uma prova recente, eu não sei se foi do Amapá, da FGV também. Em consequência desses processos, o sujeito pode adaptar-se ao meio ou com crescimento de esquemas que ele já possui, ou com novos esquemas, e assim dominar cognitivamente o novo conhecimento. Ponderando sobre essa teoria, o erro. Então, para que serve o erro? O erro, gente, ele causa na gente desequilíbrio, tá? Pense aqui, ó, você chega numa aula como essa aqui, e quem é meu aluno sabe disso, né? Se tem uma coisa que me deixa feliz é quando eu trago uma questão que vocês erram. Por quê? O erro é a minha possibilidade de intervir naquilo que você pode acertar. E o Piaget está falando disso. O que, que eu preciso fazer com você, enquanto professor? Te desequilibrar. Eu preciso que você saia da sua zona de conforto. Se você ficar na sua zona de conforto, dentro da visão do Vygotsky, você está na sua zona de desenvolvimento real. Dentro da visão do Piaget, você está num processo só de assimilação. Agora, se você começa a ser questionado sobre o que você já sabe, a ponto de você aprender novos elementos, eu preciso te fazer errar. Então, o Piaget, ele vai entender o erro, inclusive, como algo essencial para o processo de aprendizagem. Tanto é que ele vai dizer o seguinte, ó, o professor tem uma função, desequilibrar as estruturas do estudante. Então, a minha função com você com essa aula, sabe o que é? É que se você ainda não entendeu essa aula, que você se sinta provocado e falar assim, ah, mas eu não vou sossegar, eu vou colar no Pedagógicos, eu vou colar nesse professor até eu aprender. Por quê? Eu tenho que te deixar em desequilíbrio, porque eu não posso jamais só enfatizar aquilo que você já sabe. Eu preciso fazer você avançar. Eu preciso que você saia de um esquema de assimilação para provocar acomodação, para você se adaptar, para aquilo virar esquema de assimilação para você. Entendeu isso? Então, olha como isso vai aparecer na questão. Então, uma questão muito simples, e muita gente errou essa questão porque me mandaram ela. Por isso que eu trouxe ela aqui, tá? É, quando eu trago erros aqui para vocês, não é porque eu sou mal, não, tá bom? É porque o erro é uma parte
do processo de aprendizagem. Então, a resposta certa é a letra A. Marciaria, você é a primeira vez aqui? É Marciária, né? É a primeira vez sua aqui? Gente, recebam bem a Marciária aí, falem para ela como é que é o processo e que vocês também já estiveram muito desequilibrada, e agora vocês estão super tranquilas aí, tá? Confie, tá? E é muito bom receber tanta gente nova na Turma das Sete. Inclusive, deixa eu falar com vocês rapidinho, até pra gente continuar aqui. Turma das Sete. O que é a Turma das Sete, professor? Eu não conheço, estou participando do desafio aqui porque está aberto. A Turma das Sete é uma turma muito especial aqui dos pedagógicos, em que nós acompanhamos o pessoal durante todo um processo. É a Netflix dos conhecimentos pedagógicos aqui, a Turma das Sete. Então, o pagamento é recorrente. E hoje é a última aula do nosso desafio da Turma das Sete. Então, ela está aberta essas duas semanas. A última aula fecha hoje comigo. E a Turma das Sete é assim, ó. Ela abre durante um grande período, depois ela fecha. Então, não tem como mais entrar na Turma das Sete. Como que você entra na Turma das Sete? A partir desses momentos de abertura, né? Então, tem sempre essas ações anteriores, depois abre a Turma das Sete. Vocês terão aula de todos os elementos de conhecimentos pedagógicos, de legislação, de tudo isso. E ela tem várias novidades, e o Josclay pediu para mostrar as novidades para vocês. Vou mostrar agora, tá? Porque senão ele vai ficar bravo comigo aqui, ó. Turma das Sete, então, é uma turma que vai despertar sua aprovação mais cedo do que você imagina. Então, é para quem está estudando, gente, de maneira sistematizada, organizada, de forma aí, realmente, que você queira fazer a longo prazo, né? Não dá para pensar em estudo só quando sai um edital, tá? Tem que pensar, inclusive, antes, tá? Vamos lá. Quem vai te ajudar aí? Aí tem toda essa equipe maravilhosa de professores, tá? É uma equipe fantástica. Quem já conhece sabe que realmente é uma das equipes mais... Eu me sinto orgulhoso. Tem a polícia aqui, né? São os nossos divos, o William e Carlinhos. E o que, que a gente vai ter toda semana na Turma das Sete, né? Um simulado semanal ranqueado. Então dá para você mensurar aí sua evolução, identificar onde você pode melhorar. Ficar craque em resolver essas questões, né? E como resolvê-las no intuito de aprender. As aulas são ao vivo, com correção do simulado, numa rotina todo dia das 7 horas da manhã, tá? As disciplinas e tópicos que mais caem em prova, já tem lá na plataforma, quando você entra, você já tem lá na plataforma mais de 450 aulas anteriores, inclusive desses conteúdos, de formas diferentes, conteúdos diferentes, questões diferentes para você aprender também. Simulados semanais de várias bancas, que é uma novidade da Turma das Sete. Então, teremos simulados do CESP, da IADES, da Aquatrix, da FCC, da FGV, da OCP, da IDECAM e muito mais. E uma novidade, que são os editais verticalizados, né? Os editais verticalizados serão todo o conteúdo programático previsto no seu edital organizado para os estudos. Aí eu perguntei para o Josclay, todos os editais verticalizados estarão lá? Ele falou assim, Fernando, se o pessoal faz parte da Turma das Sete, eles foram fazer o concurso XYZ, é só eles enviarem uma mensagem, porque a gente vai proporcionar e disponibilizar o edital verticalizado. Formatar bonitinho o edital verticalizado, que é uma novidade, tá? Além disso, essa Turma das Sete agora, ela tem o que a gente vai chamar de planner, tá? Vocês terão acesso a um planner, que é um planejamento de estudos. Eu não sei onde o Josclay botou aqui. Aqui, ó, achei, ó. Vocês vão receber aí como bônus na Turma das Sete, para quem já faz parte, e também quem está chegando agora, o planejamento para aprovação, né? Avaliar, planejar e executar. Isso seria aprovado. Então, o que é esse planner? Tem o planejamento do dia, sua meta do dia, o que você precisa fazer, suas anotações, a matéria, um controle de estudos. Tudo isso vai estar presente aí para vocês. Vocês vão receber, ó, o tema, tudo bonitinho. Vocês vão receber todo esse planner para que você possa se organizar aí dentro do seu planejamento semanal. E vocês terão acompanhamento aí o tempo todo junto com o pessoal, tá bom? Então, tem algumas perguntas aqui que são frequentes, relacionadas à Turma das Sete. Aqui tem os depoimentos do pessoal. Ela serve para todos os concursos. Você pode assistir pela plataforma Hotmart. Quando você não pode ver ao vivo, você pode ver depois. Ela atende ao seu edital, a assinatura funciona de como se fosse uma Netflix, um Google Pay, um Amazon Prime, né? Pode cancelar quando você quiser e as formas de pagamento são pelo cartão de crédito, tá? E ela só está aberta até o dia 31. Então, tá aí o link para vocês no chat.
corra, faça a subscrição e a gente te espera, tá? É um pessoal que sempre recebe a gente muito bem aqui na Turma das Sete. É a turma xodozinho dos professores. E vocês sabem disso, né? A Suzélia é uma delas, eu sou um deles, eu amo a Turma das Sete. E é maravilhoso estar aqui com vocês. Vamos continuar? Então é nessa mesma pegada, tá? Eu estou pensando em fazer o concurso da Seduc agora em novembro. Sai o edital. Então, quando sai o edital, vocês já podem colocar lá o edital verticalizado para o pessoal colocar, né? Para o pessoal elaborar o edital verticalizado que eles vão disponibilizar para vocês. Porque a Turma das Sete, antigamente, ela era mais distrital, né? Era mais DF. Agora ela é nacional, tá? Então, eles vão disponibilizar para vocês os editais sempre que eles forem sendo colocados aí na praça para vocês, o edital verticalizado. Vamos lá, então? Vamos continuar nos nossos itens? Vamos lá para a questão 61, tá? Agora, gente, são questões mais tranquilas e nós vamos passar um pouquinho sobre os estágios, né, desses autores. Quanto às teorias da psicologia do desenvolvimento humano, cadê? Notadamente, Piaget, Vygotsky e Vallon, e suas respectivas implicações educacionais, julgue os itens, né? Quais são os itens aqui que estão presentes aqui para vocês? O estágio pré-operatório, que vai dos 2 aos 7 anos de idade. Descrito por Piaget, é marcado pela inteligência prática. Aí eu já digo para vocês, esse item tem como estar certo? Não, este item está errado. Por que ele está errado? Porque a inteligência prática é uma inteligência que se dá no sensório motor. Lembra que eu falei para vocês que a inteligência prática é aquilo que a gente vai falar sempre do que... como é que fala? Quando a gente reage tudo pelos sentidos, pela motricidade, isso é o sensório motor. Então, essa é a inteligência prática. Olha aqui o restante da questão para vocês. Isto é, uma inteligência em ação, uma vez que a única maneira de que a criança dispõe nesse estágio para conhecer é a sua própria ação, sensório motor. Sua inteligência se dará por meio da interação entre os objetivos. Então, o item está errado, porque isso seria uma característica do estágio sensório-motor. E eu vou registrar todos os estágios bonitinho aqui para vocês no nosso mapinha. Então, item errado, tá? Vamos lá para o próximo. A diferença entre os estágios. E quando a gente está falando de estágios aqui nesse sentido, a gente está falando do Piaget, né? A diferença entre os estágios de desenvolvimento operatório formal e o operatório concreto expostos por Piaget é o grau de abstração. Em ambos os estágios, a criança tem ação interiorizada reversível, mas no segundo estágio, a criança tem a capacidade de trabalhar com puras hipóteses, o que permite uma abstração total. E aí, este item está certo ou está errado? O que, que vocês colocaram nele? A diferença entre os estágios, operatório formal e operatório concreto, expostos por Piaget ao grau de abstração. Em ambos os estágios, a criança tem ação interiorizada reversível. Mas no segundo estágio, então qual que é o segundo estágio para ele aqui, ó? Segundo, primeiro, uma questão maldosa e que quer testar a sua atenção, tá? Essa questão está errada. Professor, por que, que ela está errada? Acompanha aí no seu material que eu vou explicar. Temos dois estágios aqui presentes, tá? Professor, revise para mim os estágios do Piaget. Sensório motor, esquemas de ação, lembra? Pré-operatório, operatório concreto, operatório formal. Sensório motor, 0 a 2 anos. Pré-operatório, 2 a 7 anos. Operatório concreto, 7 a 11 anos. E operatório formal, 11 anos ou mais. Onde que a criança terá o pensamento reversível? A partir do estágio operatório concreto. Então, isso já está certinho, né? Onde o pensamento dela já vai ter uma reversibilidade. O que, que é isso, professor? Eu tenho 100 reais aqui na mão. Faz isso com a sua criança aí. Nesse estágio, tá? Do operatório concreto. E eu tenho 5 moedinhas de 50. Ela vai pegar o de 100. Agora, se ela estiver lá no estágio pré-operatório, ela pega as 5 moedinhas de 50 que tem mais, porque ela não consegue reverter e entender que, embora esteja menos a quantidade, ela vale mais. Ela não consegue entender no pré-operatório, ela só consegue aprender no operatório concreto, que é onde ela se desenvolve o pensamento reversível. Aí, o que, que eu disse para vocês? O operatório formal é quando a gente pensa aqui, ó, por abstração. Então, o que, que a questão está te dizendo? Ela está falando que no segundo estágio... Cadê? Mas no segundo estágio aqui, ó, a criança tem capacidade de trabalhar com puras hipóteses, o que permite a abstração total. A abstração total se dá no operatório formal.
E a ordem que ele colocou na questão foi que o formal vem primeiro e depois vem o concreto. Essa questão é recente, de concurso, e ela com certeza pegou muita gente. Agora me diz, pegaria você? Preste muita atenção nisso, gente. É assim que essas bancas brincam com os conceitos destes autores e eles sempre caem. Sempre. Sempre. E não é só para pedagogia, tá? Sempre cai. E não é só para pedagogia. Então, item errado. A questão errada 62. Henri Vallon propõe 5 estágios de desenvolvimento. Olha aí, bonitinho, né? Impulsivo emocional. Olha que questão boa de síntese aqui para vocês, viu? Sensório, motor e projetivo. Personalismo. Categorial. Puberdade e adolescência. Aí eu já vou aproveitar a questão para que vocês anotem aí no materialzinho de vocês um esquema de síntese. Que eu falei para vocês que os estágios do Vallon não são rígidos e fixos. Lembra? Eles vão sofrer rupturas. Então, olha que interessante, ó. Impulsivo emocional predomina a dimensão afetiva. Guarda isso para mim, tá? Sensório motor cognitivo predomina a projetivo predomina a dimensão cognitiva. Personalismo predomina a dimensão afetiva. Eu estou construindo a minha personalidade nessa fase, viu? Formando a minha personalidade, né? Categorial predomina a dimensão cognitiva. E adolescência predomina a dimensão afetiva. Só por essas informações você já consegue responder as questões. Quer apostar? Olha que interessante, ó. Além disso, ele acrescenta que os conjuntos dos domínios funcionais, que é a afetividade, do ato motor, do conhecimento e da pessoa, que é a pessoa completa, né? São construtos de que a teoria se vale para explicar o psiquismo, para explicar didaticamente o que é inseparável, a pessoa. Então, o nome da teoria do Vallon é psicogênese da pessoa completa. O que significa isso, professor? Aquilo que eu mencionei para vocês, que eu vou registrar no meu mapa, sim. Motor mais cognitivo mais afetivo. Isso define uma pessoa completa, tá? O Piaget, olha a Larissa perguntando ali, ó. O Piaget é rígido e fixo, né, professor? É. O Piaget, ele é... Os estágios do Piaget, eles são sequenciais. Pode variar a idade? Pode, a depender do contexto, né? Mas não varia o estágio. Se você não passa um estágio, você fica atrasado lá. Então, ele é rígido e fixo. Já o Vallon, não. Eles vão sofrendo essas rupturas. São dialéticos, tá? Com base no estágio de desenvolvimento dos conjuntos, um dos conjuntos que predomina, isto é, em evidência, embora em outros também estejam presentes em relação recíproca e complementar. Em cada estágio de desenvolvimento, um dos conjuntos predomina. Isto é, fica mais em evidência, né? Embora os outros também estejam presentes em uma relação recíproca e complementar. Dessa forma, o conjunto afetivo, olha lá para mim do que eu registrei para vocês, vocês botaram certo ou errado essa questão, está mais evidenciado nos estágios impulsivo emocional e sensório motor e projetivo. Este item está certo ou errado, gente, de acordo com o que eu coloquei para vocês lá? Olha aqui, como não é difícil responder essa questão, ó, o item está errado. Por que ele está errado? Porque o impulsivo emocional vai predominar a afetividade, certo? O sensório motor projetivo, você é curioso, então vai predominar o cognitivo. Então, ele está querendo dizer qual que vai predominar aqui, ó. Que é o que eu chamo para vocês de, ó, por que que a professora não entende o que que é isso de AKK, não, ó. Afetivo, cognitivo, afetivo, cognitivo, afetivo. Impulsivo emocional, sensório motor projetivo, personalismo, categorial e adolescência. Então, isso vai se intercalando, né? Então, item errado. Deu para entender aí, gente? Vocês ficaram caladinhos no chat, agora eu fiquei assustado. Deu para entender por que tá errado? Porque ele tá falando que no estágio sensório motor projetivo vai predominar a afetividade, e não é. No estágio sensório-motor projetivo é a curiosidade, então predomina a dimensão cognitiva, tá? Daniel, o Piaget também fala da afetividade, né? Da questão da formação moral. Porém, não da mesma maneira que o Vallon, tá? O Vallon, ele vai aparecer de maneira mais forte. O Vygotsky também vai falar de afetividade em relação às emoções, né?
Só que o Valão, ele tem isso de maneira mais incisiva, tá? Em questões de prova vai aparecer mais. Inclusive, tem uma questão aqui que vai fazer um pouco essa diferenciação dos três pra vocês. Ô, Lilian, você entendeu, mulher? Deu pra entender aí, gente? Vocês estão acompanhando comigo? Me deixem só não, tá? Quer saber se vocês entenderam. Então, questão 63, errada. Vamos lá pra 64? A 64 tá fácil, hein? Agora eu quero ver se vocês vão acertar mesmo. 64 aqui, tá? É, todos os estágios... Cadê? Todos os estágios exigem a colocação de limites como elemento facilitador do processo de ensino e aprendizagem. E também como a expressão da afetividade, com exceção da puberdade e adolescência, uma vez que nesse estágio é importante o processo de autoafirmação. Logicamente, o item está errado. Por quê? Não existe maneira de você ensinar um estudante lá na adolescência se você não perpassar pela afetividade, tá? Você tem que passar pela afetividade, porque senão você não vai conseguir ensinar. Porque o que predomina nele para ele aprender lá é a dimensão afetiva, tá? Então aí tá falando que com exceção da puberdade e adolescência, então tá tirando a afetividade na puberdade, pelo contrário, vai predominar a afetividade, tá? Então o item errado. Cadê? 65. Para Valon, uma das principais aprendizagens do estágio adulto é o saber-se quem é e o que os outros esperam de si. Nesse sentido, um importante recurso de aprendizagem é a convivência com o outro. Um dos indicadores dessa fase é a definição de valores, os quais podem estar desvinculados dos comportamentos. Esses valores, eles podem estar desvinculados do comportamento? Nunca, jamais e never. Até porque ele está descrevendo muito dos aspectos da adolescência, né? Então, quando fala que os valores estão desvinculados do comportamento, logicamente está errado, tá? Gente, deixa eu só falar um negócio para vocês. Para quem está acompanhando há muito tempo, com certeza vocês vão ter maior facilidade. Para quem está vendo agora, vocês vão ter dificuldade, mas anotem tudo. Isso que a Dani falou é essencial, né, Dani? A Dani está passando em vários concursos aí. Porque tudo aqui é importante. Eu estou trazendo o essencial para vocês. É como se fosse várias aulas em uma, tá? Então, inclusive, eu vou fazer um mapa que vai clarear bastante aí para vocês todas essas questões aqui, tá bom? Então, o item está errado porque não é desvinculado, né? Vygotsky aborda em sua obra o desenvolvimento das crianças com deficiência. Certíssimo, viu? Sua tese central é de que caminhos indiretos de desenvolvimento são possibilitados pela cultura quando o caminho direto está impedido. O desenvolvimento cultural seria, assim, a principal esfera em que é possível compensar a deficiência. Certíssimo. Por quê? Isso aqui, ó. Professor, o que é isso? A aprendizagem impulsiona o desenvolvimento. Ou seja, quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. O item está correto. O que isso quer dizer? Quanto mais mediações sociais e culturais eu colocar uma pessoa com deficiência nela, mais ela vai se desenvolver, inclusive, no seu biológico. Então, quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. Professor, e a Emília Ferreira? A Emília Ferreira, ela está dentro da linha construtivista do Piaget. Ela foi, inclusive, orientanda do Piaget, só que ela vai falar especificamente da psicogênese da língua escrita, que seriam os aspectos relacionados à alfabetização, tá? Mas ela é uma autora construtivista junto com o Piaget também. Josclay, travou ali? Não. Okay. Agora foi. Então, o item 66, correto, tá? Porque está dizendo sobre a questão das mediações para pessoa com deficiência. 67. Jean Piaget, Vygotsky e Valon, apesar de terem formação acadêmica diferente da educação, pensava o homem como ser social. Ou seja, os três são interacionistas, né? Julgas assertivas de acordo com as contribuições de cada autor. Então, essa aqui é para fechar mesmo. São questões muito sintéticas para vocês não errarem mais, tá bom? Vamos lá. Piaget e Valon focaram suas análises sobre o desenvolvimento cognitivo e afetivo do nascimento à adolescência.
Vygotsky pensou o desenvolvimento e a aprendizagem como algo que ocorre por toda a vida. Item correto. O Vygotsky vai falar que o tempo todo eu vou aprender por meio da interação social, né? Então, o Piaget e o Vallon vão destacar muitos elementos do cognitivo, do afetivo. Por quê? Cognitivos são os estágios. Vallon, a questão da afetividade, né? E o Piaget vai falar dessa afetividade no que diz respeito à moral, o desenvolvimento da moral. Anomia, heteronomia, né? E autonomia. Então, desenvolvimento da moral. Então, 67, certinho. Tranquilo aí, né? 68. Embora os três pensassem o homem como um ser social, Piaget privilegiava a interação social. Olha que questão interessante. Como condição ao desenvolvimento cognitivo. Gente, isso aqui é clássico. Sempre cai. Sempre cai. Tá? Quer ver, ó? Piaget privilegiava a interação social como condição do desenvolvimento cognitivo. Vygotsky, a maturação biológica. Sempre cai. Isso aqui é uma questão que vocês precisam levar para a prova. Sempre cai. Vallon, a afetividade. Este item está errado. O que, que vocês vão pensar aqui em relação a esses três autores? Vou registrar ali no mapa. Construção do conhecimento. Interação social. Leve isso para mim, tá? De diferenciação. Afetividade. Construção do conhecimento, Piaget. Eu preciso me desenvolver para depois aprender, que é a maturação biológica. Certo? Interação social, Vygotsky. Quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo a partir dessas mediações. A afetividade, Vallon. Eu aprendo, me desenvolvo, eu me desenvolvo e aprendo. Porque eu sou motor mais cognitivo mais afetivo. Eu sou uma pessoa completa. Em uma questão só, isso aqui traduz muito do que é cobrado na maioria das provas, tá? Guarde essa questão. Se tem uma questão que você pode guardar, essas questões foram escolhidas a dedo, viu, gente? E essa você pode guardar. Ela traz uma ótima síntese de confusões que as bancas fazem sobre esses três autores. Construção do conhecimento, Piaget. Interação social, Vygotsky. Afetividade, Vallon. Piaget, primeiro eu me desenvolvo, depois eu aprendo. Vygotsky, quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. Vallon, eu aprendo, me desenvolvo e aprendo. Eu sou uma pessoa completa dentro dos campos motor, cognitivo e afetivo. Combinado? Aí houve uma troca total aí, né? Ó, Piaget, Vygotsky, Vallon. Perceberam isso? Se vocês não entenderem nada da aula de hoje, mas vocês entenderem essa questão, eu já tenho um ponto positivo aí na vida de vocês, porque uma hora ou outra, essa questão vai aparecer na prova de vocês e vocês vão lembrar de mim, tá bom? Então, essa questão é uma ótima síntese sobre a diferenciação entre esses três autores. Os três são interacionistas, porém com influências distintas, tá? Vamos lá? Seguinte, tá acabando, aí eu vou fazer o nosso mapinha aqui, tá bom? Prometo. Embora os três pensassem um homem como ser... Não, essa aqui está repetindo? Opa, peraí. 69. Piaget pensa o social e suas influências sobre os indivíduos pela perspectiva ética. Vygotsky pelas relações e afetividade. Vallon pela perspectiva cultural. Olha que questão interessante, viu? Essa aí, vocês acertaram, erraram. O que, é que vocês colocaram aí? Certo, errado, marromeno? Que vocês acharam dessa questão aí, ó? Essa questão, ela está, ó, errada. Por quê? Quando a gente começa a pensar aqui esses autores, Piaget pensa o social e suas influências sobre o indivíduo pela perspectiva ética, que é a questão da formação da moral, né? Vygotsky pelas relações e afetividade. Vallon pela perspectiva cultural? Não.
aqui seria vigotski. O ponto aqui de pegar vocês seria o Vygotsky, porque essa perspectiva cultural seria justamente dentro da linha do Vygotsky. O principal autor que vai falar sobre as mediações com os elementos da cultura, por isso que a própria teoria dele foi denominada, né, psicologia histórico-cultural, é o Vygotsky. Tá? Então, o item errado. São conceitos centrais que eles vão fazer vocês se destacarem. E o Piaget, ele vai pensar não social, né, mas o biológico vai influenciar mais do que o social. O social seria o Vygotsky, tá? Então, aqui virou uma saladona, né? Então, o item, logicamente, está errado. 70. Vygotsky e Vallon viu o desenvolvimento de forma ordenada, universal, sendo o meio complementar ao amadurecimento, pois se o meio mudasse, isso impactaria ao desenvolvimento. Essa questão... É Vygotsky e Vallon? Essa questão, gente, é Piaget. É o Piaget que vai falar que o meio, ele influencia, porém ele é secundário, né? Porque o desenvolvimento é mais importante. É isso aqui, ó. DA. Viu como isso salva? Primeiro eu me desenvolvo, depois eu aprendo, tá? Primeiro eu desenvolvo, depois eu aprendo. Isso é Piaget, não é Vygotsky, não é Vallon. Até porque os estágios do Vallon não são fixos universais, que os estágios fixos universais são do Piaget, e o Vygotsky vai falar das mediações que vão ocorrer de maneira dialética, histórica e cultural, tá? Então, só uma forma que criei de mente foi Piaget cognitivo. É isso mesmo, viu, Claudiane? Não tá errado não, tá certo também, tá? Por isso que ele é construtivista. 69 ficou errada, viu? Pra quem perguntou aí, tá bom? Olha aí, Marciara, já tá melhorando, tá? Uma luz aparece no fim do túnel, tá? E vai ter um mapinha aqui ainda, tá? Então aqui vocês sabem que o item está errado. Já tô me excedendo aqui. Para Piaget, o processo do pensamento é resultado do desenvolvimento do processo mental a partir da linguagem. E aí? Certo ou errado? 71. Vygotsky e Vallon viam o pensamento como resultado de esquemas e nas relações sistêmicas com a sociedade. Olha que interessante, né? Quando fala aqui de Piaget, já está trocado. Quando fala aqui de Vygotsky e Vallon, já está trocado. Aqui, ó, a partir daqui seria Piaget. Desenvolvimento, aprendizagem. Desenvolvimento, esquema. Cognitivo, tá? E quando fala aqui do desenvolvimento do pensamento, processo mental a partir da linguagem, a gente está falando principalmente do Vygotsky. Logicamente, o item está errado. Professor, vou embora, vai nada, porque agora tem um mapa. Eu prometi, não vou sair sem o mapa. Josclei, perdoe aí, cara. Hoje é um dia especial, tá? Gente, deixa seu like aí pra mim, que agora eu vou fazer o mapa pra vocês. Agora você vai respirar. Tudo isso que eu falei aqui hoje, o essencial, eu vou registrar nesse mapa. Não saia antes desse mapa. E lembrando, a turma das 7 só vai até o dia 31. Dia 31 ela fecha, lá tem várias aulas, inclusive complementares a essa aqui, de várias maneiras diferentes para vocês, tá? Para que vocês possam aprender com a gente. E ela vai até ao dia 31 aberta, tá bom? Hoje é o último dia da turma das 7 no desafio. Espero que você ganhe aí a televisão, hein? Acho que é a televisão, né? Tá valendo, Osclay? Ficava na televisão, não sei nem se eu tô falando besteira aqui. Mas vamos lá? Seguinte, agora nós vamos parar tudo, vocês vão respirar, vocês vão anotar pra mim o mapa, tá? Vou mostrar pra vocês o mapa. Vou mostrar o livro também, viu, Elenildes? Vamos lá? Pega o materialzinho de vocês, eu vou pedir pra que vocês tirem o print, vocês anotem, mas deixe seu like, compartilhe com outras pessoas aí pra que eu possa se sentir feliz e os pedagógicos também ficarem tranquilinhos, tá bom? vamos lá fazer o mapinha então? Vou fazer, não sei se eu faço a árvore, não, vou fazer de outro jeito, vamos lá. Serve para a Luziana? Com certeza, tá? Com certeza, com certeza, com certeza. Jazinho, eu mostro o livro para vocês, vamos lá para o mapa? É o seguinte, vamos começar aqui e vamos colocar no centro aqui uma perspectiva que eu vou fazer uma revisão breve aqui, ó, inatista. Ambientalista,
E o que nos interessa aqui, que é a interacionista. Professor, mas você não falou disso aqui. É porque não dá tempo, gente. Mas quando eu falo do inatismo, eu estou falando daquela aprendizagem que se dava puramente a partir de fatores biológicos. Daquilo que era hereditário. Quando eu falo de ambientalismo, eu estou falando daquilo que é do meio. Daquilo que vem da experiência. Enquanto teorias, quem está aqui na perspectiva ambientalista é o empirismo e o behaviorismo. Aqui seria o Locke, aqui o Skinner. Certo? Só que a gente vai ter também uma linha do meio. Essa linha do meio é a que nos interessa, que vai entender que existe uma relação entre biológico mais o meio. Ou uma relação entre o social na interação aqui, ó, com o biológico. E aqui que é o nosso pulo do gato, desenhando aí na cabecinha de vocês, tá? Preste atenção nisso aqui comigo. Aqui que estão os autores interacionistas. Quando eu falo de biológico mais meio, eu estou falando de um cara chamado Piaget. O nome da teoria do Piaget é a epistemologia genética. Isso quer dizer, quando eu falo biológico mais um meio, eu digo que existe uma hierarquia. Primeiro eu me desenvolvo, só depois eu aprendo. Lembra disso? Porque eu preciso passar pelo que o Piaget vai chamar aqui de estágios. Esses estágios são rígidos, fixos, universais e são quatro. Lembra disso? Aí, esses estágios são divididos em... Vou ter que anotar. Vamos embora. Esses estágios são divididos em... Deixa eu botar de outra cor aqui. Sensório. Motor. Qual a idade do sensório motor, professor? 0 a 2 anos. Ali é tudo pelos sentidos, esquemas de ação, lembra? Pré-operatório. Qual a idade do pré-operatório, professor? 2 a 7. Outro estágio aqui, ó. Operatório. Concreto. Qual a idade do operatório concreto, professor? 7 a 11. Por fim, nós temos o último estágio do Piaget. Operatório. Formal. Que é mais de 11. Cada estágio tem uma característica, né? Esquemas de ação, sensório motor, pensamento irreversível, mas começa a formar esse pensamento, pré-operatório. Operatório concreto, eu penso tudo pelo concreto, mas eu já tenho um pensamento reversível. E operatório formal, que é pensar por abstração. Então, aquilo que eu vou aprender vai depender do meu desenvolvimento dentro desses estágios. Porque o biológico vem primeiro, depois o meio. Então, eu aprendo de dentro para fora, Piaget. Quais são os conceitos? Como que eu vou aprender, então, na perspectiva piagetiana? Por processo de assimilar, que eu estou em desequilíbrio, ou seja, uma estrutura que eu tenho disponível, mais acomodação, que é o questionamento de algo, que eu tento acomodar uma informação nova, e a junção dessas duas coisas vai gerar o que a gente chama de adaptação. Ou equilibração majorante. Isso está na teoria do Piaget. O Piaget também é um autor que nós vamos chamar de construtivista. É a constante construção de esquemas mentais.
Combinado? Isso é o Piaget. Agora, nós vamos para esses outros dois aqui, que vão entender a influência do social junto com o biológico, tá? O primeiro deles é o nosso divo maravilhoso, lindo, chamado Vygotsky. O Vygotsky vai defender aqui, ó, o nome da teoria dele, principalmente, é a psicologia histórico-cultural. O Vygotsky vai defender as mediações. Mediações com a cultura. Certo? Mediações culturais. Ah, professor, lá no Piaget era primeiro o desenvolvimento e aprendizagem. No Vygotsky é o quê? No Vygotsky é quanto mais eu aprendo, mais eu me desenvolvo. Não precisa de estágio nenhum. São as mediações que eu vou colocar enquanto ponto aí de síntese para compreender a aprendizagem, né? Essas mediações vão se dar a partir do que ele vai chamar de zonas de desenvolvimento. Essas zonas de desenvolvimento vão se organizar a partir daquilo que eu já faço só e daquilo que eu posso aprender. Então, elas podem ser real, aqui, ó, potencial, ou o que eu vou chamar de ponte, ponte entre as duas, que é a proximal. Então, real, professor, traduz aí para mim. Já sabe. Potencial pode chegar. Proximal, a ponte entre o que você já sabe e tudo aquilo que você pode chegar a partir dos processos de mediação. Pode aparecer, inclusive, como iminente também, tá bom? Professor, você tinha falado das funções psicológicas, não tinha? Tinha. Funções, Vygotsky também vai falar das funções psicológicas superiores. Como isso vai aparecer em prova para vocês? Essas funções são tipicamente humanas. Pronto. Grande síntese do Vygotsky. Professor, e o nosso divo injustiçado, o Vallon? Onde é que ele fica? O Vallon também fica aqui, ó. Vallon. Ele vai dizer que nós somos uma pessoa completa, formada por três campos funcionais: motor, corpo, cognitivo, mente, mais afetivo. Esse cognitivo se divide em cinco estágios que vão intercalar entre a dimensão afetiva, impulsiva emocional, cognitiva, sensório-motor projetivo, afetiva, personalismo, categorial, cognitivo e adolescência afetiva. Vallon. Três autores interacionistas com visões distintas. Quais são eles que nós vimos na aula de hoje? Piaget, Vygotsky, Vallon. Acabou. Que doido, hein, Jus? Que doido. Arroba professor Fernando Souza. Esse é o meu Instagram, caso você queira falar comigo, caso você queira se comunicar comigo, caso você tenha alguma dúvida, deixe seu comentário aí. E foi um prazer estar aqui com vocês, excedi meu tempo, mas eu precisava fazer uma aula bem bonita para vocês, porque para receber todo o carinho que eu recebo, eu não posso fazer por menos, tá? Então, cada um desses autores, gente, vão cair para vocês, eu vou deixar um tempinho para vocês printarem. Vou contar até 5 para vocês printarem, tá? 5... 4, 3, 2 e 1. Então, me fale aí se vocês aprenderam, se quem chegou a primeira vez se conseguiu se situar aí mais ou menos depois de tudo isso, mas vejam que a gente fez várias aulas em uma, né?
Então, nesta aula, eu acredito que vocês conseguiram aprender bastante sobre estes autores. Eu também não queria ir embora, não, e me pediram os livros, vou mostrar agora. Tava esquecendo. É, eu sempre trago, tá? Porque isso aqui não são vozes da minha cabeça, não, tá? É muita leitura para conseguir traduzir para vocês muito das teorias complexas desses autores. Não é fácil, eu sei, mas agora vai malhar. Vou malhar hoje, ó. Os livros, tá? Um livro importante para quem quer se apropriar melhor. Piaget, Vygotsky e Vallon. Esse aqui, ó. Inclusive tem uma estante pedagógica sobre ele, bem legal. Tem também Psicologia da Aprendizagem, do Construtivismo ao Condicionamento. Tem todos os autores aí também para vocês se situarem, tá? O outro aqui, que é a Psicologia da Educação, que é um livro também muito utilizado pelas bancas para que vocês possam se organizar. Tá bom? É, já assimilou alguma coisa, né? Ó, já tá bom. E, gente, turma das 7. Espero vocês na turma das 7. Estarei lá com vocês. Espero que a gente possa aprender muito juntos. Obrigado pelo carinho de sempre. Mande seu print aí, ó. Quem tá assistindo aí, antes seu print. @ professor Fernando Souza, pagar o resgate. Estou aqui e deu tudo certo. Um grande beijo pra vocês, ó. E a gente se fala.